Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu quero falar um pouquinho, continuar a falar sobre o cartão de enfrentamento. Eu já falei sobre o que é o cartão de enfrentamento, para que, que ele serve. Hoje eu quero falar sobre o cartão de enfrentamento na prática, tá certo? Então, se isso é um assunto que te interessa, vem comigo. Se você gosta de conteúdo de psicologia, terapia cognitiva, desenvolvimento pessoal e transtornos psiquiátricos, se inscreva no canal e clica no sininho ao lado para receber uma notificação sempre que um vídeo novo for ao ar. Se você gosta do meu conteúdo, dê um gostei nesse e nos outros vídeos também para me ajudar a conseguir atingir mais pessoas. Conheça também meu podcast nas melhores plataformas de podcast, Psicólogo Diego falco Simplesmente colocando lá isso você consegue encontrar. E também o meu canal do Telegram, que é onde eu envio aí os novos envios, novos vídeos, eu mando lá no canal do Telegram para o pessoal não perder nada. Então se você tem interesse pode encontrar também lá no meu canal do Telegram, todo o link, link para tudo isso na descrição. Antes de falar do cartão de enfrentamento na prática, só retomando um pouquinho do que eu já falei, só para dar um resumão do que é o cartão de enfrentamento. O cartão de enfrentamento, como eu já falei antes, é uma mensagem de você, do seu eu, do, de algum estado mais é, funcional, de algum estado mental mais positivo, ou quando você teve um insight, é uma mensagem de você mesmo, desse estado, para o seu eu futuro, do seu eu presente. Certo? Então é uma mensagem sua para você mesmo. Quando você estava num estado melhor, mental e emocional, para um estado que você às vezes não está tão bem ou que você precisa ficar melhor. Esse, esse cartão de enfrentamento pode conter coisas variadas, pode ser simplesmente uma palavra, pode ser uma expressão, pode ser um mantra, pode ser uma oração, pode ser um parágrafo, uma conclusão, coisas variadas. Vai depender do indivíduo, tá? Então pode ser simplesmente uma frase que, para aquele indivíduo específico, lembre, remete aí aquela experiência que ele viveu anteriormente, pode ser uma expressão que também remete aquilo que reforce o que ele pensa, a conclusão que ele já tirou sobre aquilo, ou às vezes pode ser simplesmente uma conclusão mesmo de respostas respostas que ele mesmo desenvolveu aos seus pensamentos disfuncionais um tempo atrás, que agora ele precisa retomar aquilo, relembrar aquilo para voltar àquele estado anterior. Se você quer ver mais sobre isso, sobre o que é o cartão de enfrentamento, aqui nos cards, aqui nos cards, nos cards aqui em cima você pode encontrar o um vídeo sobre isso, e também na descrição desse mesmo vídeo para você poder encontrar. Agora eu vou falar sobre como funciona o cartão de enfrentamento na prática. A primeira coisa que você precisa fazer para montar o seu cartão de enfrentamento é justamente pegar um pensamento disfuncional que está te causando um sofrimento, aí um sofrimento significativo, e que está te causando prejuízos, que faz você às vezes, se comportar de uma maneira bem disfuncional, que não te ajuda, não te ajuda a atingir seus objetivos, ou não te ajuda a ter um comportamento mais funcional, mais positivo, e que te às vezes te leva a ter um comportamento mais disfuncional, um comportamento que te traga aí Prejuízo, tá certo? Então a primeira coisa é isso. Como exemplo, eu vou usar o pensamento de eu não consigo falar durante a aula, eu não sei a matéria. Então esse seria o pensamento que a gente vai usar aqui como exemplo para ir montando esse cartão. Depois que você tem esse pensamento, você tem que começar a questionar esse pensamento. Você precisa buscar basicamente três coisas que você pode buscar para já começar a. A montar esse cartão de enfrentamento. Dependendo do caso, você vai buscando outros tipos de informação. Mas são três coisas principais que você precisa buscar: primeiro, evidências que esse pensamento é verdadeiro, então, evidências contra o pensamento e evidências a favor desse pensamento. Você tem que buscar também a sua meta nessa situação, o que, que você quer atingir e também as vantagens e as desvantagens de você ficar focando nesse, nesse pensamento ou de se deixar levar por esse pensamento. Se a gente pegar novamente o pensamento de eu não vou conseguir falar durante a aula, eu não sei a matéria, a gente pode questionar isso. Que evidências você tem que você não vai conseguir falar na aula? Que evidências você tem que você não sabe a matéria? E evidências com ao contrário disso. Você possui será evidências que você vai conseguir? Será que já não teve uma outra situação? Que você conseguiu falar? Será que tem algumas outras situações que mostram que você, na verdade, sabe muito bem a matéria? Então você busque evidências, tem que ser coisas concretas. Não pode ser ah, porque eu sinto, porque eu acho, coisas nesse sentido. Tem que ser realmente algo concreto, algo que prove para você que talvez o seu pensamento é verdadeiro ou que talvez o seu pensamento é falso. Depois, o questionamento da sua meta na situação. A meta na situação é, às vezes, se formar é conseguir tirar uma boa nota na prova, é conseguir demonstrar para o professor que você está é, conseguindo entender o assunto e coisas nesse sentido. Então, isso é bom de saber também. E aí você vai buscar nessa questão da meta, se você focar nesse pensamento, aí entra até mesmo na questão das vantagens e desvantagens. Você focar nesse pensamento Ajuda ou atrapalha você atingir essa meta? A grande probabilidade é que atrapalhe, porque você fica com isso na cabeça, você não consegue focar no que realmente importa, e aí você acaba tendo comportamentos mais disfuncionais. E aí vantagem e desvantagem de focar nisso, você vai buscando também a, vantagem, a isso, esses pontos. A vantagem de você focar nisso. Eu, eu, eu me preparo mais, por exemplo, eu acabo estudando mais, é, se caso isso for o caso, né? Caso isso for o caso. Caso, caso isso realmente é, aconteça, é, desvantagem de focar nisso, eu fico muito mal, eu fico muito mais ansiosa, me dá dor de barriga, eu não consigo fazer a apresentação, não consigo montar a apresentação, me dá vontade de faltar na aula e coisas nesse sentido. E aí a gente vai focar também, por exemplo, na vantagem. Aí que, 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 o, que o sujeito colocou. Por exemplo, a vantagem A, ah, eu me preparo mais. Será que você se prepara mais? Será que você já não estava preparado? Você realmente fica bem emocionalmente? Então a gente questiona isso também. Pegando todas essas respostas que a gente vai buscando com o paciente, tá, com o cliente, a gente monta uma conclusão de tudo. Então, por exemplo, apesar de eu pensar que eu não vou dar conta de fazer tal coisa, eu tenho evidências que me mostram que... Tal tal, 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 tal e a gente vai montando então uma resposta mesmo tipo um parágrafozinho que responda ponto por ponto dessas questões que eu comentei e aí a gente vai é, digamos incrementando esse cartão com mais evidências contrárias ao pensamento disfuncional e mais evidências é, é, e mais evidências também e tirando aí as é, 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 evidências né que não são evidências na verdade com a favor desse pensamento disfuncional, quando a gente tem esse cartão muito formado, a gente coloca então em prática que é basicamente a leitura desse cartão. E é muito importante que os pontos colocados nesse cartão de enfrentamento sejam pontos verdadeiros. A gente trabalha aqui com a verdade, a gente não trabalha com suposições. Que, ah, eu acho que vai dar certo, ou ah, eu sei que eu sou capaz, você sabe que você é capaz, por quê? Qual evidência você tem? O que, que você tem aí para trazer, que prova você tem de que você talvez seja capaz? Então a gente precisa de evidências, a gente precisa de provas para quando a pessoa, tá, quando o paciente lê muito bem aquele cartão de enfrentamento, aquilo faça sentido, aquilo tenha lógica para ele. Porque se não tiver, você fala, ah, isso aqui é mentira, não tem nada a ver, aquilo não vai ter o impacto necessário. Tá? Então, recapitulando. Justamente essa parte, a gente seleciona um pensamento disfuncional do paciente que causa um sofrimento para ele, a gente questiona esse pensamento tanto nas evidências, a gente questiona qual a meta geral do paciente aqui naquela situação para ficar focando nesse pensamento e vantagens e desvantagens de ficar focando nesse pensamento. Ou de focar, às vezes, num pensamento mais funcional. E aí a gente pega toda uma resposta aí a toda essa, todas essas questões, até mesmo outras perguntas que você pode ir pensando também nesses questionamentos, e desenvolve uma resposta, uma conclusão bem parruda mesmo, para o paciente então fazer a leitura disso. E aí, o que você pensa sobre tudo isso que eu falei até agora? E quais são as suas principais dúvidas também sobre esse assunto? Deixa para mim nos comentários. Depois que a gente tem essa resposta em mãos, né? Que a gente chegou àquela conclusão, a gente vai buscar a veracidade dessa resposta. Porque lembra que eu falei que você precisa, na verdade, que aquilo seja tudo verdadeiro. Então você precisa testar isso para ver se funciona. Ele faz a leitura em voz alta, de preferência, daquele cartão e tudo mais, e ver se surte um efeito, nem que seja um pouquinho naquele momento, naquela sessão, que você está trabalhando aquilo. Isso é muito importante, essa questão de ver, de ver se é real fazer o paciente ler aquilo e ver se é verdade aquilo. Porque se ele lê e falar assim, ah, não sei, não vai dar certo, não vai funcionar. Agora, se ele lê aquilo e falou, não, realmente isso é verdade, ok, estamos com um bom cartão de enfrentamento. Ao mesmo tempo, se fez alguma mudança, nem que pequena, no emocional do paciente, ele está se sentindo um pouquinho melhor ou não acreditando tanto no seu pensamento disfuncional. Já ganhou muita coisa também. Isso porque muitas vezes o paciente acredita 100% ou 90% naquele pensamento. Quando a gente faz o cartão de enfrentamento e faz aquela leitura, aquilo diminui e às vezes abaixou, por exemplo, só 10%, de 90% a 80%. Mas já é muito bom, já é um grande ganho. E é isso que a gente precisa valorizar. Tá certo? Então, primeiro verifica a veracidade daquilo, depois vê se funciona. Se diminuir um pouquinho, já funciona. Porque daí é questão da prática de ir fazendo, de ir fazendo a leitura para poder, é, digamos, para ter o resultado aí mais a longo prazo, daquilo ter um impacto maior na vida do paciente. Depois você faz uma psicoeducação do porquê é tão importante realizar a leitura desse cartão de enfrentamento, como é o funcionamento desse cartão de enfrentamento, que basicamente é isso que eu falei: que é essa mensagem do passado, do seu eu passado para o seu do presente, para nesses estados mentais que é importante para você. É, é, se lembrar né, de como você estava antes, coisas nesse sentido, para ele saber o porquê que ele precisa ler tudo aquilo. E aí depois você define com ele um momento, uma hora, seja diariamente, seja semanal. É importante seja diariamente e no momento que às vezes ele sentia necessidade para ler aquilo. Defina com ele. Tá? Então você vai ler qual horário? Ah, de manhã tá o hora, hora, ok, vamos colocar um exportador para esse horário para te lembrar. Como você pode? Onde você vai deixar o seu cartão de enfrentamento para você sempre lembrar? Você vai deixar no papel? Você vai tirar uma foto com o celular, deixar dentro do celular? Como você vai fazer? Defina com o paciente exatamente como será. Exatamente como será esse, esse uso do cartão de enfrentamento. Os horários, o modo, aonde, tudo essa, todas essas coisas para aumentar a chance né, e aumentar a probabilidade de ele realizar essa tarefa de leitura do cartão de enfrentamento. E aí, o que você achou desse vídeo sobre o cartão de enfrentamento? de como usar o cartão de enfrentamento na prática você vê que não é uma coisa super complexa e pode ir ficando cada vez maior mais complexo dependendo das perguntas que você vai fazendo mas seguindo esse passo que eu falei você já faz o básico desse processo tá certo se você gostou desse vídeo deu um gostei e comente tá, o que você achou também se você for novo aqui no canal se inscreve e compartilhe com quem acha que pode usufruir desse conteúdo se você não gostou deu um não gostei e também deixa para mim nos comentários. Se você for estudante de psicologia ou profissional de psicologia, não deixe de conhecer mais sobre a terapia cognitivo comportamental. Na descrição você encontra um link para baixar o meu book gratuito, Terapia Cognitivo Comportamental em detalhes. E se você já realiza atendimentos clínicos, tem também uma lista de materiais que eu deixo disponíveis gratuitos também para pessoas que, que podem chegar lá no seu e-mail para você poder usufruir no seu consultório, tá certo? Você também pode baixar na descrição o link para você poder se inscrever e poder utilizar aí esse, esse essa lista de materiais gratuitos. Muito obrigado, pessoal. Um bom dia para você e até mais.